E aí, galera da Tudo Games, a gente vai continuar aqui a Super Mario World 2. A gente vai para a sexta parte, a gente vai continuar o terceiro mundo, não é isso? A gente enfrentou o Mestre Sapão lá no primeiro castelo do terceiro mundo, e agora a gente vai enfrentar mais três estágios e o segundo castelo para encerrarmos e hastearmos a bandeira do terceiro mundo concluído. Que eu vou tentar concluir agora. Tranquilo? Então, deixa eu só minimizar aqui a tela do meu programa e voltarmos para Rum. Deixa eu ver. É isso mesmo. 3.3-5. Perigo entre as árvores. Eu sei quem é esse perigo entre as árvores. Ah, é carniça. Tomar muito cuidado nesse estágio, é muito perigoso. Ixi, Maria. Esse pirralho é fogo, viu, velho? Vai pra lá, cai nisso, para de atrapalhar. Engole logo ele, pô. Engole logo ele, senão ele vai te atrapalhar, viu? Porque ele é zero noção. Meu pai do céu, eu não ando não. Eu tô preso aqui. Pensou? Olha pra aí, bicho. Ai, pá. Olha pra aí, tá me atrapalhando, pô. Meu irmão, que porcaria, velho. Eu tô preso. Pera aí, menino. Olha o que tá me atrapalhando ali, ó. Deixa eu passar, idiota. Tá bicho chato do caramba. Meu pai do céu. Sai da frente, poxa. Que tanto tu me atrapalha. Ixi. Sai da frente com o boi de carniça. Eita. É, pô, senão esse bicho ia ficar me atrapalhando. Vai, aperreador safado. Fica enchendo o saco aqui. Ah, gravamos. Pronto, já qualquer coisa já começa daqui, né, boy? Vixe, Maria, não sei como é que eu não morri agora, viu? Que eu fui espertinho. Então vamos lá. Vixe. Eita. É, a melancia é bom, né? Pra jogar o. Pra cuspir os caroços e tal. Um problema menos. Pá. Ai, cai nisso. Ainda tem, hein? Bora, pirraia. Vem te embora, trepeça. Oxe, que pirralho chato da vida. Não acaba não, é eterno. Oh! Sim, onde é que tá esse negócio aí? Aí eu vou é subir por aqui, ó. Eu vou subir é por aqui. Cuidado, pô, cuidado que esses macacos são traiçoeiros pra caramba. Bora, meu filho. Vai ficar aí. Vai descendo aqui, ó. Pelo menos passei, né? Consegui. Só peguei duas flores e mesmo assim eu consegui pegar o bônus. Vai saber.
Pronto. Sexta parte, primeiro estágio concluído. Faltam dois estágios e o castelo. Vamos lá, 53 pontos, muito pouco. É por conta do número de flores que eu peguei. Ixi, Maria, eu nem li. Que bosta. Que foi isso? Eu vou nem entendi, deixa eu ver. Deixa eu ver o que foi aquilo. Caverna do Harry Ouriço. Não diz a quantidade de vida que a gente tem nem nada. Depois eu vejo. É, pelo alto achei complicado. Olha os ladrões. Acho que é rajadas de fogo. Pera aí, menino. Que onda. Eita. Ah, eu tô ligado esse estágio, viu? Eu vou ter que voltar. Eu vou ter que voltar, que eu tô ligado. Tô muito ligado. Eu vou voltar, pô. Eu vou voltar. O segredo. Ele vai pro lugar pior que tem. De novo, cara. Eu acabei de te matar, cara. Oxi. Tu aparece. Ele vai sempre aparecer de novo. Meu pai do... Oh, meu filho, você complica, viu? Vamos voltar, vamos voltar. Tem que voltar, caramba. É, roubar em ovo. Faz questão não, vamos voltar. O segredo tá lá em cima. Entendeu? O segredo tá lá em cima. Vem embora, carniça. Aqui, ó. Tá vendo? É aqui que tá o segredo. Eu nunca ia conseguir alcançar a chave, entendeu? Olha, acabou-se, resolvido. Vê que bicho de sete cabeças. Vamos lá, vamos embora. O que é isso aqui? Vamos lá, vamos atropelar tudinho. Vamos lá. Vai passando por cima dessas trepeças. Isso. Pronto. Chega aqui. Aqui não, jacaré. E agora uma semente. Aí vai crescer uma planta aqui. Eita. Da outra vez que eu fiz um detonado, eu demorei muito pra entender o que é que acontece naquela parte da chave. Que teria que voltar e tal. E por cima pra poder conseguir, senão eu não ia conseguir nunca. É, vai por aqui. Eita caramba. Ô meu irmão, que porcaria é essa? Ele tá caindo. Que onda. É, eu posso fazer nada. Posso fazer nada. Não pude fazer nada, Ti. E agora? Vamos tentar de novo, vamos tentar de novo.
É muito confuso, viu? Você pilotar essa paradinha aqui. Cuidado, cuidado. Pronto. Vixe, Maria. É, né? Vê a resenha. E agora, José? Passamos. Oxê. Não é assim mesmo. Será que a gente vai conseguir pegar outro bônus? Vamos lá. Eu da outra vez, no outro detonada. Fiquei preso nesse estágio, pô. Porque não me liguei na malícia de como você pegava a chave. Pronto, só faltam dois estágios. Eu tô achando isso até mais rápido do que a quinta parte. O lago pré. Oxê. Ah, eles botaram um traço. O lago preferido dos macacos. O lago pré. Traço ferido dos macacos. Eita, macaco safado. Oxi, segue pra cá, boy. O Yoshi mais bonito que eu acho é o vermelhão. O Yoshi vermelho é muito bonito, velho. Bora, menino. Oxê. Já pensou? O Yoshi que eu acho mais bonito é o vermelho, pô. Mais bonitão o vermelho. Eu vou ficar esperando aquele negócio nada. Agora, bom, sem mais objetivos, né? E agora? Aqui, né? É porque se eu caísse direto ali, eu ia me ferrar na mão daquele bicho. Aqui a gente, ó, desenrola. Ah, é, cai nisso. Vixe, chora demais, pô. Vai de embora, vai. Bicho chato do caramba. Bichinho chato do canco. Mais, né? Ah, entendi. Vixe. Ah, isso aí é falso. Pega as moedinhas, pô. Bonitinhas. Bora, rapaz. Isso. Perdeu foi tudo. Ganhei mais uma vida. Eita. Aqui é, tá mandando, é? Então vamos. Vamos lá. Vai, antes que ele te atrapalhe. Aqui assim, ó. Pá. Pá. Ai, meu, tu chora demais. Deixa ele ficar de costas, que eu lasco ele. Esmaga mais. Oxe, que merda! E ele vai embora, safado, velho.
Embora, carniça. Oxi. Isso. Rapaz, deu nem tempo. E agora? Esse bichinho é perigoso, cuidado com ele. Ele some e aparece de novo. E agora, como é que eu vou por baixo? Eu preocupado ali, esqueci de quem é, meu pai. Tem que ser por outro caminho, né? Por aqui não dá, por aqui não dá não. Eita, esse bicho é perigoso, viu? Muito perigoso, acho que não pode nem... Não pode nem brincar com ele, acho que se for pego por ele, lascou. Sim, isso adianta de quê? O que é que tem aí? Eu vou arriscar nada. Meu pai do céu, tá parecendo de onde? Calúnia. Oxi. Sei não, eu. A gente encerrando essa sexta parte, a gente já chega na metade do jogo. Já. A gente, como diz aqui, a gente meia o jogo, a gente meiou o jogo. Quando concluir essa sexta parte, que vai concluir todo o terceiro mundo. São seis. Mundos, seis mundos. Pronto. Só tá faltando ele. Castelo da Planta Piranha. Lembro bem desse mestre. É fácil. É só saber atirar os ovos no... Ixi. Pense no bichinho chato. Ah, não precisa mais não. Já foi encurralado. Calma que ele vai passar. Ele vai descer, ó, tá vendo? Cuidado, isso. Aqui podem ter armadilhas pra te derrubar. Ó, tá vendo? Por isso que eu me abaixei, eu sabia. Que maravilha. E agora? Que merda, né, bicho? Agora lascou, agora não dá não. Não dá, não dá, né? Não lembro nem se tinha parada pra pegar mais ovos e tal. Mas já foi. Oxe, não faz ovos não assim, não é? Olha pra aí. E agora? Miserável. Despertos eles. Mas pelo menos eu consegui, né? Opa. Caramba, bora pirralho.
Maria, coisa difícil. Vai, vai. Tá ligado já, boy. Ele já vai te ensinando o que é que tu tem que fazer contra o mestre. Vai, vai. Outra. Porcaria. Vai, joga outro. Mais um. Ó, tá vendo? É jogar contra a parede pra bater nele. No mestre vai acontecer isso. Ele nem morre, ele só vai boiar. É, aqui tem chance de pegar mais, né? Eu não esperei ele se formar e perdi. Pronto aí, ó. A gente vai encerrar já já agora. Ele boia, nem se preocupa, fica só voltando pra frente. Desista, Yoshi. Você sabe que não pode com esta planta. Mas, menino. Bora ver quem pode e quem não pode. Bora, rapaz. Ele vai vir, ó. Eita, tô sem ovos, velho. Mas deu pra perceber como é que atingi ele, né? Deixa ele vir. Ele faz todo um caqueado, né? É, né, pô? Senão como é que eu vou te atingir? Caramba. Tem que ficar de frente, né, pô? Oxi, 3 vezes só. Que bosta, muito fraco. Pra mim era no mínimo 5 vezes que tinha que atingi-lo. É, concluindo mais uma parte, né? A sexta parte concluída e com isso o sexto mundo. Aliás, o terceiro mundo. Se fosse o sexto mundo, eu tava zerando. São 6. Vastear a bandeira do terceiro mundo concluído. Aí, o quarto mundo, que vai ser a sétima parte, né? Beleza, a gente concluiu, vai ficando por aqui. E até a próxima parte, que será a sétima parte do detonado, início do quarto mundo. Beleza? Fui.